Rapaziada, tá precisando de cristais aí, tá querendo reforçar sua conta? Mano, eu apresento pra vocês o Rei do Coins. Com eles vocês vão conseguir adquirir cartão da Google Play de uma forma bem fácil e bem rápida. Então, se você tá pensando em fazer uma recarga no jogo, primeiro link da descrição aí. Tamo junto, galera. Fala, rapaziada, tamo junto aqui para mais um vídeo e hoje vamos fazer summons aqui no banner do Broly Ultra. Sim, o Broly Ultra chegou aí no Dragon Ball Legends e hoje a gente vai fazer aquela summon marota nele aí, beleza? Então, antes de começar o vídeo, galera, eu já peço que você deixe o like aí, se inscreva no canal, ative o sininho, porque é muito importante. Você se inscrevendo no canal, tu assiste todos os vídeos aí inscritos. Isso é muito bom porque você ajuda o canal, mano. Quanto mais inscrito aí, mais gente vai receber o vídeo. Então, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber todas as notificações, beleza? Então, é de graça, é rapidinho. Se inscreve, dá o likezinho e ativa o sininho, porque, mano, é de graça, é rápido, fácil e você ajuda o canal, beleza? Então faz isso aí, porque mais da metade do público não tá se inscrevendo e não tá deixando o like. Então se inscreve aí e deixa o like para dar essa moral, beleza? Summonzinha marota aqui no Broly, vamos que vamos. Aqui eu faço vídeo todo dia, live toda semana, então dá essa moral aí para ajudar nós, beleza? Chegando aqui, a gente já vai ver o banner do Broly na Summons. Ó, temos aqui no banner do Broly, vamos lá, ó. Os Zamasu Amoeba, vou apertar aqui para ver os personagens, espera aí. Temos o Zamasu Amoeba, mano, já dá pra ver aqui de primeira. O Broly, né? Claro, o Broly principal é o Ultra aí. Temos aqui o nosso querido Gohanzinho, imortal, o brabo, a lenda. Temos o Zamasu Amoeba, como eu falei, eu já peguei ele, antes eu não tinha, peguei ele essa semana, então tá suave. Temos também o Kid Buu LF e o Goten, beleza? Esses são os personagens LFs aqui e o Ultra, beleza? E aqui tem vários Spark aqui depois. Pô, mano, é bastante Sparking aí, ó. Tipo, Sparking lá de 2010 deve ter aqui, ó lá. É Sparking antigo pra caramba. Olha quantos Sparking tem, mano. É muito, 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 muito. Beleza? Cara, comentem aí se você já pegou o Broly ou não. Se você já pegou o Broly, você vai lá no meu Insta, vai me mandar o print, beleza? Aqui o Instagram tá aparecendo aqui em cima. Vai lá, me manda o print pra gente jogar contra, beleza? Fala assim, Léo, peguei o Broly, vamos jogar, beleza? Então vai lá e manda essa mensagem lá no Insta, beleza? Vou clicar aqui, ó, pra carregar e aí não dê spoiler nenhum. Temos aí o Broly, ó, o brabo, a lenda, mano, que isso, hein? Tá maneirinha essa fotinha, hein? Maneirinha essa fotinha aqui do Ultra, ó, sinistro, o brabo, show. Então vamos lá, mano, ver aí se a gente consegue pegar o nosso querido e amado Broly. Antes, só vou fazer a diária aqui rapidinho do Mecha Freeza e também do Goku Black, beleza? Então vamos fazer essa diária aqui para ver se vem alguma coisa boa aí para nós. Lembrando aí que eu tô com a faixa da sorte. A faixa da sorte normalmente representa personagem novo, então seria muito bom pegar o Broly aí, mano. Vamos lá. Ah, essa diária aqui eu acho que não vai vir nada, vai ser aquele Hero. Ó, o Jaco, famoso Hero garantido. Então já foi Hero garantido a diária aqui. Rapaz, eu tô com 2 mil cristais, vocês podem ver aí. Vou conseguir fazer até o passo 2. São 4 passos, né? Se fosse 3 mil cristais, eu conseguiria até pegar o passo grátis. Tem o passo grátis ainda de Ultra? Tem. Então, mas só tem como até o passo 2. Se eu achar que tá valendo a pena continuar summonando, talvez eu vá até o passo 3 aí e pegue o grátis com o decorrer dos eventos que eu completar aí. Lembrando que eu tenho raid para fazer ainda e alguns outros eventos. Mas vamos lá. Ultra aqui é um Spark garantido, pelo menos, né? E se eu pegar o Ultra, é 2.000 de Zepal e aí para ele. Show. Vamos lá. Normalmente eu não tenho sorte em banner de Ultra, não peguei Godita Ultra, não peguei o Vegito Ultra. Dos banners summonáveis de Ultra, eu só peguei um Ultra, que foi o Goku Blue Kaioken. Beleza? Ó, o primeiro aí, mil cristais, Vegeta já apareceu e falou: Kakaroto, calma aí, meu parceiro, deixa comigo. Vegeta do Kakaroto aí, o brabo, a lenda. Vamos lá, chamou o Goku, falou: deixa comigo e vamos lá ver se ele arruma alguma coisa. O primeiro aí é Extreme, é o Vegeta. O segundo aí também é Extreme, mano, é o Broly. Ó, mano, isso aí é um sinal, mano, isso aí é um sinal, pode confiar. O segundo aí é Extreme, beleza. O terceiro aí é Hero. Acho que é o quinto já, eu tô fumadão. O sexto é Hero. O sétimo também é Hero. O oitavo também é Hero. O nono também é Hero. E agora o décimo? É, Spark já temos. Goku. Pá, Goku de socão aí. Beleza. Não veio nada que eu queira aqui nessa summonzinha marota.
Veio o Brolyzinho Extreme ali, pensei que seria um sinal, mano, mas pelo visto não vai ser sinal nenhum, não. Agora é o passo de Ultra vezes 2, mano, que fica com a porcentagem maior de pegar o Ultra. 0,700 aí, quase 1% de chance de pegar o Broly, beleza? Então vamos lá, deixa aí nos comentários se você pegou ele ou não, se você fez summon nele ou não, beleza? Se você fez, conseguiu pegar, lembrando, vai lá no Insta e me manda mensagem pra gente jogar, beleza? Vamos lá então, passo de Ultra vezes 2 aí pra ver se a gente consegue pegar o nosso querido e amado Broly, mano. Vamos ver, faixa da sorte tá aqui, eu confio, 5 naves. Vai, Goku. Vai, Goku, mostra pra ele porque que tu veio, cara. Pra que que você veio, Goku? Isso aí, socou na barriga do Freeza, sem nenhuma enrolação. O cara vai pra cima, pulo douradão, vai que vai. Vencemos o Freeza aí, Freeza cansadão da massa. Vamos ver se agora vem o brabo. A lenda, mano, é agora, mano. O primeiro aí é Hero. Ó, falei que a lenda ia chegar agora, o primeiro é o Hero aí. O segundo também é Hero. O terceiro, caralho, mano, Hero. Ó, Spark, o quarto. Goku Zenkai, acabou de ver o Zenkai aí. O quinto também é Hero, pô, muito Hero, hein, mano. O sexto é Extreme, é o Freeza. O sétimo é Hero, cara, só dá Hero, mano. O oitavo também é Hero. O nono também é Hero, meu Deus, mano, é chuva de Hero. E o último é Extreme, não, é Spark, Fake Out. É o Vegeta. Esse Vegeta eu já tenho ele estreladão, mano. Estreladão da massa, tipo, completão. Perfeitão, então nem valeu muito a pena aqui pegar ele, mano. Cara, ó, então fica aí a dúvida, mano. Será que eu devo gastar mais 1000 cristais nesse banner do Broly e tentar pegar até o passo grátis aqui? Deixa aí nos comentários, por favor, se vocês acham que vale a pena eu farmar os cristais e gastar aqui pra completar girar uma volta aí no banner do Broly. O que vocês acham? Se vale ou não a pena? Deixa aí nos comentários, por favor, gente. Então, é basicamente isso, galera. Esse foi aqui as minhas summons no banner do Broly. Lembrando aí, se você pegou, por favor, vai lá no Insta, dá essa moral e manda pra gente pra eu ver aí e pra gente jogar contra, beleza? Então é isso, galera. Comenta aí o que, que você quiser, se tá valendo a pena ou não summonar aqui. Deixa suas dicas. Se você pegou, já falei, né? É isso. Deixa o likezinho maroto, se inscreve no canal, ativa o sininho. E valeu, gente. Até a próxima. Espero vocês aí. Tamo junto. Se inscreve no canal, mano. Se inscreve no canal porque ajuda muito. Valeu. Até a próxima.